ZYA 250. Nova TV em Tempo. Uma emissora afiliada ao SBT. Delegado Dieiro Nepé é denunciado por suspeita de envolvimento sexual com adolescentes. Homem é preso suspeito de espancar e ameaçar a ex-companheira. A vítima teve lesões graves em várias partes do corpo. TRE julga este mês denúncia de campanha antecipada pelo ex-governador amazonino Mendes. Professores mantêm greve e protestam na Assembleia Legislativa do Estado. Ao vivo, nossos repórteres mostram o feirão do pescado especial de Semana Santa, que começa hoje em vários pontos de Manaus. E começa também a distribuição de mosquiteiros em áreas de risco para a malária aqui na capital. O Jornal em Tempo desta terça-feira começa agora. Olá, muito boa noite para você. A denúncia de que o ex-governador amazonino Mendes teria feito campanha política antecipada no último pleito deve ser divulgada este mês, deve ser julgada este mês no TRE. O julgamento envolve o ato de distribuição de equipamentos agrícolas a municípios do interior, faltando menos de 3 meses para a disputa ao governo. A denúncia partiu do Ministério Público Eleitoral. Segundo o órgão, a lei das eleições estaria sendo descumprida pelo então governador do Amazonas, Amazonino Mendes. A Lei 9.504 de 97 deixa claro que é proibida a distribuição gratuita de bens, valores ou benefícios por parte da administração pública no ano em que forem realizadas eleições. Do ponto de vista legal, o ato é considerado campanha antecipada. No texto da denúncia, o MP aponta a existência de irregularidades no governo, às vésperas das eleições do ano passado. Na época, o governo amazonino Mendes contratou a empresa MZF Limitada, que recebeu 61% do total de pagamentos da Agência de Desenvolvimento Sustentável, a ADS. A empresa entregou equipamentos agrícolas para o Estado, que por sua vez distribuiu esses materiais por agricultores do interior do Amazonas. Isso faltando apenas 3 meses para o período de campanha eleitoral do ano passado. A consequência que pode ser apontada com a utilização indevida da máquina pública em prol de uma candidatura específica é justamente de desequilibrar o pleito, o que prejudica completamente o processo democrático, inviabilizando uma disputa igual, prejudicando a paridade de armas entre os próprios candidatos, tendo em vista que um está muito beneficiado em detrimento dos outros. Candidatos ao governo também recorreram ao Tribunal Regional Eleitoral contra Amazonino. A distribuição dos equipamentos a municípios do interior foi considerada pelos opositores como um ato puramente eleitoreiro. Quando a nossa coligação ajuizou essa ação, na verdade nós estávamos de posse de uma série de documentos que mostravam que, na verdade, o gasto que era feito neste programa, ele tinha um patamar que naquele momento, em 2018, ele simplesmente triplicou. Depois das denúncias, a Polícia Federal apreendeu cerca de 80 milhões de reais em produtos agrícolas. Opositores de Amazonino dizem que o erro do gestor passa também pela corrupção de prefeitos de municípios interioranos. Este ex-deputado afirma que prefeitos do interior receberam verbas sem destinação específica. Está errado entregar equipamento de maneira alguma, desde que seja uma política de Estado regular, permanente e não de período eleitoral. É bom que a gente deixe isso claro. Nós procuramos a defesa do ex-governador Amazonino Mendes. O advogado Yuri Dantas apontou a existência de falhas nas denúncias. A meu modo de ver, não preocupa a alegação. Não foi utilizada a máquina, não foi praticada conduta vedada ou abuso de poder político. O programa é um programa legal que já existe há bastante tempo e, portanto, não há nenhuma novidade nele que atraia esses ilícitos eleitorais que você acabou de mencionar. Os processos contra Amazonino entraram na mesa de julgamento do TRE em março, mas foram retirados de pauta a pedido da defesa. Em nota, o Tribunal Regional Eleitoral disse que as ações ainda estão sob análise e não podem ser comentadas pelos membros da corte. Numa delas, a acusação pede a inelegibilidade do ex-governador por 8 anos. O TRE informou que o julgamento acontece em abril, mas ainda não há data definida. Nós vamos acompanhar de perto este caso.
Professores estiveram hoje reunidos na Assembleia Legislativa do Estado para pedir apoio aos deputados. A greve está mantida pela categoria, mas segundo alguns parlamentares, a lei de responsabilidade fiscal não permite um aumento maior do que já foi proposto pelo governo do Estado. O governador Wilson Lima mantém a proposta de 3,93% de reajuste salarial para os professores da rede estadual de ensino. O governo tem tentado manter um diálogo aberto com os educadores, mas a categoria está irredutível. Eles pedem 15% de aumento. O deputado Serafim Correa explica que a lei de responsabilidade fiscal não permite hoje um reajuste maior aos profissionais da educação. O governo do estado está no pior dos mundos, que ele quer voltar a ficar abaixo do limite prudencial. Mas tem toda uma gama de manifestações, de pleitos e tudo mais. Daí eu entender necessário o diálogo, a conversa, para que a gente possa superar esse momento difícil. Os professores lotaram a galeria aqui do plenário da Assembleia Legislativa do Estado. A categoria agora deve visitar algumas escolas em que os educadores ainda não aderiram à greve. A meta agora é de que eles devam aderir a cerca de 100% da greve. Hoje, atualmente, 70% dos professores já cruzaram os braços e deixaram as salas de aula. Desde então, nós estamos aguardando uma contraproposta do governo para que a negociação avance. Infelizmente, a negociação não avançou mais, o governo radicalizou na sua proposta e não apresentou até agora nenhuma outra contraproposta melhorada para que a gente pudesse ter uma negociação continuada. A situação em que hoje se encontra o governo foi apresentada aos professores na Assembleia Legislativa. Mesmo assim, eles decidiram manter a greve. E olha, hoje à tarde, os professores da rede estadual de ensino fizeram mais uma manifestação nas proximidades do Terminal 5, na Zona Leste aqui da capital. As aulas estão paralisadas em Manaus e em mais 33 municípios do interior do estado. Esse já é o segundo dia de paralisação da categoria, que pede 15% de reajuste. A Secretaria de Educação do Estado informou em nota que está aberta a negociações e voltou a afirmar que mantém a proposta. Proposta de 3,93% por causa da lei de responsabilidade fiscal. Você vai ver a seguir, delegado de Eirunepé é denunciado ao Conselho Tutelar por envolvimento sexual com menores de idade. É já já.